não pode continuar. Oh, homem! Anda cá mais uma casa de banho que este tubarão é todo para mexer. Oh, se eu agora também não saio daqui. Homem! Oh, nosso senhor, perdão. Oh, mãe, nem que eu se fiz tudo aí. Eu agora não venho no fundo. Não eu passo a vida inteira atrás do meu irmão. Oh, ele quer se vestir? Lá vou eu. Ele quer ver televisão? Lá vou eu. Ele quer dormir? Lá vou eu. Ele agora quer ir ao serão, mas agora não vou eu. Não vou. Não vou. E também anda arrasto na unha. Pronto, o voagem está aqui. E agora por causa da tua timezuia e mijo todo aqui. Ora, entendem-se vocês para aí, que a mãezinha vai fazer o jantar. Tu há de estar pouco calada, estás para aí a refriar, mas quando vais falar com a tua namorada, ainda até remete nos de onda. Ora, e ela vai brincar. Ai, o meu amor! Há de salvar, sou de matar! Oh, querido, agora para lá, que eu e a minha namorada fomos conversar. Oh, mas que sorte a mim! E pronto, cá estou eu de ponta. Abraço-me na minha sol. Ai, temos o pó rabar! É bom, vira-te para lá e boca calada! Homem, tu vês como as podia? Olha que vestindo há pouco lavado, não é que era roupa de espinha! Thank you.
grande desde já. Oh, chefe, lava um se anda cá, o tempo já se acabou. É logo, mas isto não tem jeito nenhum, nem sempre uma brincadeira. Não é um quarto de hora para cada um. Tiveste tempo com depois. Amor, amor. Desculpas que passem todas as vezes para a próxima família. Oh, querida, tu a mais para um pedido de 9 meses e o tamanho todos para um quarto. Amém. Já contou a minha
levanto à sua futura mulher? Sim, senhor. Às claras ou às escuras, eu hei de dar tudo o que ela quiser. E a senhora Filomena? Acha que se vai safar com o novo nessa situação? Ora, ele então tem de dar o mesmo que os outros dão. E o senhor Tiago? Eu? Também promete amar a sua esposa de forma realista? Oh, senhor Boa, ela até é negra. Tiago, leva-se a minha mesma vista. Amar o Tiago e ser fiel. O senhor Amaro tem que entender. Essa pergunta não posso responder. Deixa-me passar o nosso lua de mel. E os padrinhos? Prometem neste fim encaminhá-los num bom viver? Oh, nosso padre, se as novas precisarem de mim, elas nunca têm a sustentação. E eles não façam muito infeliz. É porque estou farta de os escrotos. Sim, senhor, muito bem. E as aliaças, onde estão? Oh, seu padre, vê bem. Olha este pequeno com as da mão. Não me vai dizer, não. Oh,
estiver a separar, eu ficava nunca obrigado. O senhor doutor deixasse ficar à parte maior no meu marido. E nunca fui uma mulher muito esgafetada. Mas o senhor veja se corta mais um pouco de nada para o lado meu amado. E portanto, seja como seja, mas olha, eu fico sequer com pomba de sveja, senão desconsulto disparatado. Pega a máquina, família, para aqui. Este homem não é bem, pois só fez um serviço que foi o primeiro.